A gente sabe, né, que informação é o que não falta hoje em dia, ainda mais com a internet nas nossas mãos. Mas apesar de ser útil, ela também pode ser uma vilã. Uma pesquisa mostrou que quase metade da população brasileira faz autodiagnóstico pela internet. E essa prática pode até levar à morte. Em tempos de informação a qualquer hora e lugar, também surgiram alguns problemas. O doutor Google que o diga. Essa ferramenta bastante útil na vida das pessoas também pode se tornar uma vilã. É que uma pesquisa do Instituto de Ciência, Tecnologia e Qualidade mostrou que mais de 40% dos brasileiros fazem autodiagnóstico pela internet. A Renata é assim, não pode sentir uma dorzinha e nem algum sintoma diferente, que já corre para o Google para tentar descobrir o que é. O caso mais grave foi uma vez que eu tive um pequeno sangramento anormal, mas era pouca coisa, era uma coisa simples, mas eu olhei no Google e parecia que era uma coisa muito mais complicada, uma coisa que poderia me trazer complicações. E aí eu fui na farmácia, comprei um tipo de um ácido e comecei a sentir dores, até que eu fui no médico e ele me orientou que eu fiz muito errado, me automediquei e aquilo me trouxe algumas complicações. A Renata está entre os 55% dos brasileiros que fazem o autodiagnóstico e pertencem às classes A e B com ensino superior. O estudo mostrou também que os outros 26% pertencem às classes D e E. Para os especialistas, a prática está ligada ao imediatismo dos tempos modernos. A acessibilidade, né, a facilidade de ter um veículo de comunicação como a internet, torna-se muito mais fácil, muito mais amplo essa divulgação, essa pesquisa, não só de doenças, mas como de qualquer outra coisa. Então, assim, o brasileiro está pesquisando cada vez mais, está tendo essa acessibilidade da internet muito mais fácil. Então, aí acaba pesquisando mesmo, e acaba comentando com os amigos e por aí vai. Por isso, é muito importante procurar um especialista para que a relação entre médico e paciente se fortaleça e que um problema de saúde que inicialmente pode ser simples não se agrave e possa levar até a morte. Hoje em dia a gente precisa fortalecer cada vez mais, porque com o avanço da idade, a gente está descobrindo novos tipos de doenças que às vezes não são abordados pela internet, que às vezes são parecidos com alguns outros problemas e quando na realidade se trata de um problema muito mais grave, muito mais sério, que só o médico vai conseguir resolver. Hoje a Renata aprendeu a lição, fazer autodiagnóstico nunca mais. Agora eu já prefiro procurar o médico primeiro. Se o médico me deixa em dúvida, eu fico perguntando, fico no pé dele, mas não vou mais no Dr. Google porque ele me enganou já muitas vezes.